Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa eu vou fazer aqui um vídeo diferente, vai ser tipo um novo quadro que eu vou trazer aqui pro canal. Eu tipo assim, tava conversando com meu tio, né? O nome dele é Victor Vidal, ele tem um canal também, o nome dele é Superação com Victor Vidal, se vocês quiserem ver, eu vou deixar aí no link. No qual ele tava conversando comigo sobre proposta de vídeo novo e tudo. E aí ele me sugeriu que eu fizesse tipo uma entrevista, né? Tipo, uma entrevista fictícia, né? A personagens dos desenhos que eu comento aqui, por exemplo, Ben 10, Dragon Ball, Naruto, Pokémon, Hora de Aventura, Jovens Titãs. E tipo, eu achei legal a ideia, interessante. Então, vamos lá. Hoje eu vou estrear o quadro Leite Pergunta, né? Que é um quadro que eu vou, tipo, perguntar a algum personagem de algum desenho, fazer algumas perguntas aqui, dar um descontraído com vocês. Então vamos lá, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Se gostar, deixa aí nos comentários. E vamos lá, no vídeo de hoje, como episódio piloto dessa série, a gente vai entrevistar o Super Saiyajin mais forte do universo 7, o guerreiro mais forte de todos os tempos, Goku. Oi, eu sou o Goku. Então vamos lá, começar aqui as perguntas, né? Goku, quantos inimigos você derrotou do Dragon Ball clássico até o Dragon Ball Super? Vou dar um tempo pra você pensar. Ah, já lembrei! Depois do 20 vem o 21, depois do 22, depois do 23, 26, 27, 28, 29 e 30! Você não está contando direito, Goku! É claro que eu tô contando direito. 1 trilhão, 2 trilhões, 3 trilhões. Que burro, dá zero pra ele! Não! Você é burro, que cara, burrito. Que loucura! Como você é burro! Que coisa Ai, que absurda! Burrinho. Isso aí que você disse é tudo burrice! Ai, que burrice! Burro. Eu não consigo gravar muito bem! Tempo esgotado. Mais de 8 mil! Essa resposta aí eu acho que era muito esperada, né? Bom, então vamos lá. A segunda pergunta é: Goku, por que você e o Vegeta têm tanto medo das suas esposas, sendo que vocês são os guerreiros mais fortes do anime? É o quê? Pia. É porque as mulheres Saiyajin são fortes, é do nosso sangue. Hã? Então é isso. Finalmente entendi tudo. Ah, agora eu entendi. Terceira pergunta: o que você me diz de Bardock? Vou dar uma dica, ele é seu pai? Troca! É um idiota! Ah, é isso mesmo, eu também diria isso. Quarta pergunta, uma pergunta bem polêmica: Goku, você já beijou a Titi na boca, sim ou não? Hã? Mas é claro que eu nunca fiz. Nossa, mas você não é casado? E o que é que uma coisa tem a ver com a outra? Bom, essa eu respondo pelo Goku. Tipo assim, o Goku, como você sabe, ele é um Saiyajin, né? Então, tipo, os Saiyajins meio que não sabem o que é isso, né? Pelo menos não o Goku, que você sabe como é que ele é, né? Sem ofensa, né? Mas, tipo, o Goku não sabe o que é isso, mas a Titi, ela sabe, porque ela é humana, né? Então, pode-se dizer que ela já beijou o Goku, mas o Goku nunca beijou ela. Então, é isso, né? Pode ser que o Goku, ele nunca beijou, mas a Titi já beijou ele, é isso. E a última pergunta é: o que você acha de ser o herói de todo o mundo? O que você acha desse título? Nossa, é verdade, né, galera? O Goku, ele só luta pra proteger a Terra, porque ele gosta de lutar, né? Ele não quer proteger ninguém, ele só quer lutar mesmo, né? Contra inimigos mais fortes, isso faz com que ele se torne um herói. Mas mesmo assim, ele não se autoconsiderando um herói, pra nós ele sempre vai ser o nosso herói sem capa, né? Muito obrigado! Então, é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, né? Espero que vocês tenham gostado, né?
deixa aí nos comentários se vocês gostaram dessa série, né? Que se gostaram, vou trazer mais entrevistas aqui no meu canal. Então, é isso, né? Deixa aquele like, se inscreve no canal se não for inscrito. Compartilhe esse vídeo com seus amigos, seus favoritos. E ative o sininho aí embaixo pra receber as notificações, beleza? Comenta aí nos comentários o próximo personagem pra eu fazer uma entrevista aqui. Falou e tchau! Bom.